Presidente, nós estamos aqui na Avenida Paulista com essa linda população brasileira e nós gostaríamos de lhe mandar um recado a você que está trabalhando para trazer o Brasil de volta para as mãos das pessoas de bem. E nós estamos aqui hoje para exigir o voto auditável com contagem pública. Eu queria mostrar para você a vontade do povo brasileiro! Nós exigimos um voto auditável com contagem pública de votos!